Nós estamos de volta com o programa Opinião e nós vimos no outro bloco que agora teremos multas mais pesadas com relação à mobilidade. Será que isso também não seria uma punição exatamente para aqueles motoristas que bloqueiam a estrada, como os caminhoneiros que vinham fazendo greve constantemente, principalmente tentando melhorar alguns aspectos? Adolfo é empresário também no ramo de transporte público e pode falar mais sobre mobilidade. Será que isso aí não veio como uma punição por causa das greves? Eu acredito, até pelo formato, né, da lei e como ela tem sido divulgada, a gente sente que o caminho é esse, o sentimento é esse mesmo, né? Punir aquele que propositadamente ele bloqueia as vias, tirando assim até o direito de greve de uma classe, não é? Porque eu acho que a greve, ela é justa, mas, no entanto, ela sempre vem atropelar alguém, ela sempre prejudica alguém, beneficia alguém e prejudica alguém. A dos caminhoneiros, por exemplo, nesses últimos dias, ela trouxe prejuízo para muita gente. Não sei se com a multa seria a solução ou se com a solução dos problemas seria a verdadeira solução, né? Por exemplo, eles fazem greve bloqueando estrada para melhoria de estrada, que há uma necessidade. Eles fazem a greve para baixa do óleo diesel ou uma compensação dos combustíveis, que é uma necessidade e muito justa também. É um negócio muito sério e uma situação a se refletir muito sobre essa situação. No trânsito urbano, a gente tem um problema muito grande que é o trânsito. Às vezes você vai ter um carro interrompendo o trânsito, mas a vontade não é do motorista, pelo contrário, a vontade do motorista é andar. É a situação, é a condição caótica do trânsito da cidade que impede, é a estrada mal cuidada, esburacada, que na verdade traz essa necessidade de parar ou de qualquer coisa que possa melhorar esse sentimento. Urbano, vou fazer aqui duas ou três perguntas para a gente poder entender melhor. A pergunta é, quando se tem estradas esburacadas ou cidades que não têm mobilidade, o governo será multado por não cumprir com que a mobilidade seja... Tem afluência? Essa é uma. Essa é a primeira, tem mais. Segundo, parar um trânsito não é só parar um caminhão atravessado. Quando o MST bloqueia as estradas com pneu e toca fogo, eles serão identificados e também serão multados porque eles estarão bloqueando o trânsito da mesma forma que um caminhoneiro? E a terceira é a óbvia que Adolfo já falou, já deu um caminho aqui. Não era muito mais fácil solucionar os problemas da crise que a gente está vivendo e automaticamente tudo viria para o lugar sem precisar botar ninguém? Infelizmente, a resposta para as duas primeiras é um não. Ou seja, o governo, infelizmente, não é responsabilizado, né, judicialmente pelos buracos que a gente tem aí, uma malha rodoviária, infelizmente, 40% dela, segundo dados do próprio governo, sem condições, né, de servir à população. O segundo aspecto, quando você fala, quando movimentos sociais, né, independente de qual seja, quando ele bloqueia uma estrada com pneus, etc., toca fogo, passa 2-3 horas, ele desmantela toda uma logística que existe dentro das empresas, né, dos hospitais, dos serviços de socorro, e o meu direito, enquanto cidadão, que compra um carro, paga os tributos e tem o direito à livre circulação. Ninguém é punido por isso, né? E o terceiro aspecto dessa questão hoje de uma crise política que a gente vive no país, infelizmente, né, eu tenho o entendimento de que, numa linguagem bem simples para facilitar o entendimento, a crise política no Brasil é como água na pia. Ela roda, roda, roda e só afunda. A gente não vê a curto e médio prazo uma saída para isso. E sempre que a administração pública falha, a sociedade é muito penalizada. Eu lhe digo isso, Rosemel, com a experiência que tenho de 27 anos, né, como servidor público nas instâncias municipal e federal. E quando a gente, por exemplo, se debruça sobre o tema de trânsito e mobilidade, a situação é horripilante. O Brasil tem hoje, segundo dados do Denatran, 50 milhões de veículos. Nós temos 150 mil quilômetros de rodovias. Para 150 mil quilômetros de rodovia, nós temos em torno de 8 mil policiais rodoviários federais, quando deveria ter em torno de 25 mil homens para termos uma segurança, uma vigilância permanente dentro das nossas rodovias. Aqui em Caruaru tem, segundo
segundo dados do Detran, 122 mil veículos matriculados aqui, fora os veículos que vêm para cá, né, de outras cidades diariamente. Um detalhe, no mês que vem, Caruaru completa 159 anos com o centro da cidade, que foi planejado para transporte de carroça de burro. Então é por isso que o transporte não anda, é por isso que a gente tem essas deficiências no quesito mobilidade. Eu tenho muita dificuldade também ali, Avenida Recife, eu não sei para que tantos sinais. A cada esquina, a cada novo quarteirão, um novo sinal. E vou dar uma dica aí para o próximo governante, ou o próximo presidente, ou até para a presidente atual, se ela for continuar no seu mandato. Quando a pia estiver com a água circulando, basta pregar aquela tampinha. Exato. E fechar. Não vai descer mais. Nossa. Olha, buscando melhorar as notas do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, e disponibilizar meios para que os alunos possam ter acesso a conteúdos cobrados no exame, o Ministério da Educação criou uma plataforma intitulada como Hora do Enem, que é composta por aulas online e simulados para os estudantes de ensino médio que desejam trilhar a carreira acadêmica. O material é direcionado para estudantes de escola pública, mas, no entanto, qualquer candidato que fizer a prova também terá acesso aos conteúdos. O número de jovens e adultos nas universidades públicas e privadas é crescente a cada ano, que, consequentemente, provoca uma disputa maior nas vagas disponibilizadas, principalmente nas universidades federais, que são reconhecidas como as melhores no que diz respeito à formação acadêmica. No entanto, o processo seletivo exige que o aluno esteja enquadrado em um nível alto, intelectualmente falando, ou seja, o aluno precisa estar bem preparado. Então, a gente vê que precisa exatamente estar evoluindo. Olha, o governo autorizou o reajuste de 12,5% no preço dos remédios. Pela primeira vez em mais de 10 anos, o índice aprovado ficou acima da inflação. O que será que o povo pensa disso nas ruas? Os preços dos remédios tiveram um reajuste de 12,5% desde o dia 1º de abril. E, infelizmente, não é mentira. A resolução da Câmara de Regulamentação do Mercado de Medicamentos, o CEMED, órgão do governo formado por representantes de vários ministérios, fixou em até 12,5% o reajuste máximo permitido aos fabricantes na definição dos preços. Com este aumento, como fica a situação de quem depende dos remédios? E os idosos? O que será que eles acharam deste reajuste? É o que nós vamos saber agora. Eu acho isso um absurdo, né? Porque tem muitos idosos aí aposentados que realmente já passava por aperto, agora vai ser pior, né? Porque o dinheirinho dos coitados só vai dar só para pagar, comprar remédio, né? Olha, moço, eu achei um absurdo, sinceramente, viu? É um absurdo. Então, a gente não fica satisfeito com reajustes, porque a situação está difícil em todo o país, né? Principalmente o nosso. E a situação fica difícil cada vez mais. E reajuste é sempre de reajuste, é o que se vê por aí. Então, ninguém fica de acordo. Eu também não estou de acordo com esse sistema de reajuste. Eu achei muito negativo, porque do jeito que está a crise, e ainda vir mais reajuste, isso não é governo, não é presidente, não. Não me satisfaz isso aí, e eu acho que é ninguém. Bem, aí está o resultado nas ruas. Ninguém realmente está satisfeito com esse aumento. Só a nível de informação, Rosimael, em 2014 o reajuste foi de 5,68%. Em 2015, o reajuste máximo autorizado foi de 7,7%. E a partir deste mês, dia 1º deste mês de 2016, no mês de abril, que não foi o dia da mentira, infelizmente, o reajuste chegou a 12,5%. Como é que se vive dessa forma? Eu passo esse assunto para vocês aí no estúdio. Rosimael. Wagner, na verdade, não se vive, né? Então, rapidamente, para a gente concluir, é difícil, aumento em cima de aumento. Pois é. Por exemplo, você vinha falando do assunto da escola, não é? A escola via internet.
a tecnologia proporcionou isso aí. No meu tempo, a gente andava quilômetros e quilômetros para ir para uma escola aprender na banquinha. E hoje a internet facilita, a tecnologia facilita o aluno aprender em casa. Isso também melhora a qualidade de vida. E os ajustes? Os ajustes, a gente vive num sistema que a gente depende da inflação, do sistema inflacionário do país. Quando isso vai para um lado, não tem jeito, o resto acompanha. É quase como aquela história, para onde a vaca vai, o boi vai atrás. Apesar da gente estar acompanhando os reajustes inflacionários, a gente viu que o remédio aumentou acima da inflação. A coisa está de um jeito, Rosemael, que hoje o doente piora quando sabe o preço do remédio para a doença que ele está afetado. Eu tenho o entendimento de que a leitura social que nós fazemos, a partir da reeleição da senhora Dilma Rousseff, a economia parou. E recentemente ela começou a andar. Andar de que forma? A inflação vai para frente e o crescimento econômico está indo para trás. É a previsão de que o PIB ele vai descer para em torno de 3,5%. Então é uma situação extremamente difícil e, a meu ver, nós temos uma combinação de crises. Uma crise política com uma crise econômica. Se não tivermos uma ruptura desse processo, é inimaginável a situação do país sequer ao final do ano, para nós enquanto servidores públicos planejarmos a administração pública, para um empresário como o senhor Adolfo planejar o desenvolvimento da empresa dele. É uma situação crítica que precisa de um olhar, de uma participação de todos nós. Então, só para adoçar a vida agora, depois de tanta notícia ruim, ingressos do Centerplex para ir para o cinema, assistir lá juntamente com a família presente da TV Nova. Muito obrigado. E o programa Opinião de hoje chegou ao fim. Eu quero desejar uma ótima semana a todos, dizer que, se Deus quiser, amanhã estaremos de volta e agradecer a você que nos assiste pela audiência. Olha, para saber o que está acontecendo, você pode ler ou ver naquele outro jornal. Mas para formar a sua opinião e aprender, você vê aqui com a gente. Fique com Deus e tenha um bom dia. Um abraço.